E neste segundo bloco, você acompanha a noite de lançamento do Aqualuna, mais um empreendimento da Quadra Construtora. E para inspirar essa noite tão especial, a Tailândia deu o tom da decoração e do cardápio. Confira! Coordenadora de Marketing da Construtora Quadra, Luísa Pires, fala sobre o empreendimento e a temática da noite. Hoje a gente está fazendo uma noite Thai para receber os nossos clientes e parceiros do empreendimento, né? Essa ideia surgiu basicamente do nada, um dia eu acordei e falei assim, por que não uma noite Thai, né? O nome Aqualuna remete à água, remete à luz, que são elementos que têm tudo a ver com a Tailândia, né? Então a gente quis trazer essa essência da Tailândia hoje para a noite de entrega do Aqualuna. Falando agora dessa noite, também uns mimos especiais que vocês prepararam para as convidadas, isso? É, hoje a gente está entregando para a mulherada uma pashmina pink, né? Porque as cores da Tailândia, na verdade, a Tailândia é um país de cores, né? Mas cores vivas, então pink, o laranja, o vermelho, o turquesa, são cores que a Tailândia está presente na Tailândia inteira, né? Então a gente pensou na pashmina pink hoje como um mimo para a mulherada, porque já previu uma noite mais fresquinha, né? Então para ninguém passar frio. E de surpresa ainda, o Varanda está servindo o evento hoje, trouxe o chutney de pimenta, que é o carro-chefe deles lá no Varanda, toda a comida tá aí servida com esse chutney. E eles trouxeram de brinde também para os nossos clientes hoje. Luísa, você citou o Varanda, mas essa noite, para acontecer essa noite Thai, ser realizada, muitos parceiros especiais. Sim, a gente teve uma decoração feita todo pelo Sérgio Figueiredo, né? Que essa parte de temática, ele é um mestre aqui em Londrina, né? Ele que pensou com todo carinho em toda a decoração. É, o Varanda é nosso parceiro com a culinária, porque o povo tailandês é um povo muito festeiro. E eles comemoram como? Comendo bem e bebendo, principalmente água. Toda a comemoração da Tailândia é servido muita água, inclusive. E a gente teve alguns outros parceiros, um deles é a Garden Olambra, eles cederam um dragão maravilhoso para a nossa decoração. Então, assim, tudo foi pensado para as pessoas chegarem aqui e se sentirem basicamente dentro da Tailândia hoje. E agradou em cheio. Parabéns pelo evento, parabéns pelo empreendimento. Obrigada, Thiago. A chefe Ronise Castro, do Varanda Bar, fala sobre as inspirações para o cardápio da noite Thai. Olha, a gente procurou fazer uma noite bem típica, né, para a inauguração do Aqualuna, envolvendo a água, né, literalmente. É, querendo ou não, a Tailândia sempre envolve a água como uma forma de purificação, está sempre envolvida a questão da água nas noites, em noites de eventos, em noites festivas. E a gente elaborou um cardápio muito especial para essa noite, tipicamente tailandês, com 6 entradas, 2 pratos principais, sobremesa, bem típico mesmo para apimentar a noite do lançamento do Aqualuna. Você é uma expert na gastronomia e nesse assunto, mas eu quero saber uma preparação para uma noite como essa, para um evento como esse, essa noite Thai. Quanto tempo de preparação? Como é toda essa logística? Ah, tem bastante envolvimento, né? A gente se envolve emocionalmente com a questão. Tem que sentir a inspiração acontecer. E a gente levou, assim, um mês, assim, de preparo entre as criações, o pensamento, né, de elaborar, por exemplo, frutas para servir a base dos pratos. Um dos pratos nós vamos servir dentro da casca do coco. A elaboração desse coco foi muito trabalhosa e muito prazerosa ao mesmo tempo. É, outros dentro do abacaxi, o segundo prato principal dentro do abacaxi. Mais as 6 entradas, então foi um bocado de tempo para elaborar todo o menu. Você falou um pouco sobre esses ingredientes, agora eu quero saber de você, chefe, dentre todos esses pratos, o que você destaca aí como os principais da noite? Olha, eu vou destacar o que é servido dentro da casca do coco, que foi uma inspiração muito especial para essa noite, bem inaugurando, na verdade, o coco hoje para soltar esse prato, é com filé mignon, leite de coco, lascas de coco, pasta de massaman curry, que é uma união da pasta indiana com a tailandesa, é uma riqueza muito grande de sabor, e servido dentro da casca do coco. E não vou deixar de citar também o calça paródica, que é servido dentro da casca do abacaxi, com camarões, leite de coco, bastões de gengibre e o arroz da jasmine, que ele é naturalmente aromatizado, que equilibra todo o prato. O que
mais me chamou a atenção aqui foi a localização. A região central de Londrina não tem áreas tão grandes disponíveis para ser feito um empreendimento desse porte. Então foi um dos quesitos que me chamaram mais atenção. Nós temos preferência pela região central e foi o que nós quisemos vir para cá realmente. Foi isso aí. O Aqualuna, acredito que atendeu às nossas expectativas de aquisição do imóvel. Responsável pela decoração da noite, Sérgio Figueiredo colheu elogios com um evento totalmente inspirado na Tailândia. A Tailândia é um espetáculo, é uma terra de muitas cores, muito brilho, é assim, ó concur. Então, assim, na verdade nós usamos muito laranja, um fúcsia, um pouco de marsala, um pouco de turquesa, muito dourado, é uma terra muito opulência. E toda a minha inspiração vem do meu grande amigo Jesus. Falando um pouco também dessas inspirações, eu estava conversando com o pessoal ali, a Ronise, do Varanda, contando que ela levou um mês para projetar esse cardápio, esse menu, né? Você, quando te chega um tema para você, qual o tempo de preparação para chegar a este resultado? Olha, depende. Nesse caso, eu já tinha muita coisa, eu já faço decoração há 40 anos e eu trabalho muito, muito temático, né? Então, assim, para mim não teve grandes, assim, não que a gente não tenha se preparado, mas eu tinha muita coisa. Só que assim, o que foi ao concurso foi porque de repente choveu, nós tivemos que mudar muita coisa. Então aí você tem que ser meio mágico, mas aí nós tivemos, na verdade, um dia mesmo. E dentro dessa mágica, o resultado mais que bem sucedido, o que vocês mudaram? Qual a sensação hoje? Sensação de um dever cumprido, não? Cara, muito. E olha, não é porque eu fiz não, mas aqui ficou um ambiente extremamente mágico, gostoso. E quem viu, que acompanhou como seria, falou, puxa vida, vai, sei lá, será? Falei, vai. E graças a Deus deu, um alívio, uma coisa muito boa, uma sensação realmente de dever cumprido. E a noite está belíssima. Nos levou à opção pela compra do apartamento é a qualidade do apartamento, é a localização, tá? A comodidade da infraestrutura que o apartamento, o prédio oferece para os moradores, né? E todo esse complexo que acabou levando. Inclusive o preço também, que ajudou bastante também, né? Diretora de Incorporação e Novos Negócios da Quadra, Fernanda Pires comenta sobre as pesquisas de mercado que foram feitas para a concepção do Aqualuna. Toda a linha Aqua da Quadra, ela foi fortemente embasada em pesquisa de mercado, que é entender o sonho do cliente, os seus anseios mais profundos e mais do que atender as expectativas, é superá-las. Então, vamos começar nesse empreendimento pela localização. Essa era uma localização que muitos clientes em Londrina queriam morar. Eu queria vir para viver no centro, fugir um pouquinho dos demais bairros. Por quê? Porque eu tenho uma infraestrutura aqui muito agradável e é uma região consolidada já. E o que tem de legal nesse empreendimento que, no centro? A área de lazer, que não é uma característica da maioria dos empreendimentos do centro. É até uma coisa que a gente falou quando viemos visitar aqui o decorado, esse diferencial, não? Como é difícil ter área de lazer na região central. Construir no centro é um desafio. Quando a gente vai para áreas como a Gleba Palhano, como os demais bairros, a gente tem terrenos de maiores dimensões. No centro é uma ginástica, a gente tem que juntar vários terrenos e pensar no empreendimento que entre dentro dessa situação de terreno, de uma região muito consolidada. E aí trazer áreas de lazer é muito legal, porque nós não temos um número de lançamentos expressivos no centro. Então a gente mora com inovação, com fachadas mais modernas, com desempenhos diferentes e com áreas de lazer, que é o maior dos diferenciais que a gente tem aqui. E além da área de lazer também, vocês têm características muito peculiares nos apartamentos em si, não? Ah, sim. Nós pensamos aqui no centro em atender diferentes famílias. Então a gente vai ter nesse empreendimento, até depois que a gente vai
tendo contatos com os clientes que já adquiriram, a gente tem aquelas primeiras famílias que estão se formando. Acabei de sair do elevador com uma barrigudinha e com uma criança. Então, aquela família que já está tendo seus filhos, os casais que já estão querendo ampliar. Mas eu tenho muito também daqueles casais que os filhos já voaram e que eles querem ter comodidade de vida num apartamento que tem uma área super confortável, que tem uma integração muito legal. A gente tem praticamente todos os cômodos saindo para a área de sacadas, uma belíssima varanda, que o empreendimento, quando a gente tem empreendimentos mais antigos no centro, a varanda não era um item ainda que era uma necessidade dos clientes. E para o pessoal que já saiu de casa, que os filhos já saíram de casa, está recebendo os netos. Então é legal ter área de lazer para trazer a criançada para a casa do vô também. Certeza. E qual fica? A gente falou da outra, no último empreendimento, da questão da sua sensação, né? Que surge esse empreendimento, mas qual a sua sensação hoje nessa entrega, neste evento tão especial nessa noite, Thay? É uma sensação de fechamento com chave de ouro. Foi o que nós falamos. Ele é o 62º empreendimento da quadra, fechando essa linha Aqua, essa linha que se baseou muito em pesquisa. E é uma sensação de dever cumprido, assim, de você olhar um projeto que foi sonhado primeiro, que foi para o papel, que foi para a prancheta e virou um empreendimento. E que tem atendido muito às expectativas do cliente e de vários tipos de cliente. Então, uma área de lazer onde tem tudo o que você precisa, que isso é uma característica muito de empreendimento central. A gente não tem áreas de lazeres que elas geram custos para o condomínio e que elas não têm utilização. Então, tudo que é importante, tudo que é legal, está aqui. Nós temos 2 espaços relacionados à parte gourmet, um espaço gourmet e um espaço grill, que tem forno a lenha, churrasqueira, uma piscina bem legal, um spa coberto e aquecido, uma piscina para as crianças, infantil, playground de brinquedoteca, quadra de esporte, espaço fitness. Então, tudo que é importante, que vai dar qualidade de vida, está nessa área de lazer. E feito de uma maneira muito charmosa, com requinte de acabamento, uma fachada que tem uma pastilha que lembra o mar azul turquesa, lindíssima, uma bela fachada de vidro aqui na nossa frente, esse pé direito que a gente está vendo, o triplo aqui, que dá uma sensação muito gostosa, dá uma modernidade. E na hora que eu vou para os apartamentos, eu tenho 5 opções de planta. Fora que a gente deixa dar uma mexidinha, porque esse empreendimento, como a gente atende um público top de marcas, personalizar até a cara com a casa com a cara da gente é muito importante. Então, dentro da flexibilização de plantas, que tem 5 opções que vão dos 3 quartos com suíte, até 2 suítes com uma sala ampliada, uma sala de TV mais individualizada, a integração, a cozinha com a varanda, a cozinha com o ambiente de salas, sala com a varanda, suíte com a varanda, tenho mais um dormitório que vai sair para uma nova varanda. Então, tudo isso dá uma qualidade de vida e aquela situação de eu morar num apartamento que fica todo mundo junto. Então, isso é muito legal. A Aqualuna consolidando essa trajetória, esse papel da quadra aqui na região central de Londrina. Tão importante, não? Sim. O nome do Aqualuna é Aqualuna Jardim Residência. Por quê? Porque a quadra tem essa tradição de fazer empreendimentos no centro. E como é que a gente sabe que a gente tem um quadra no centro? Porque todos os empreendimentos da quadra, independente das linhas que já aconteceram, a gente já teve uma linha voltada a vinhos, agora estamos com uma linha voltada à parte de águas, a gente sempre tem o jardim no centro, que é aquela ideia que nos liga muito a São Paulo, a região dos jardins. Porque o centro sempre foi, é e sempre será a região mais nobre de Londrina.